Fala galera do canal M2Venom, mostrando mais um vídeo para vocês e hoje teste aqui no tanque da luva B2 Zeus Ultimo 3.0 Diamond. Que isso, mano? Que luva fodástica, sensacional, mano. É uma das luvas mais topens que eu já peguei. Essa aqui então, pela construção, pelo modelo, pelo desenho, pelo design, pelo grip, tudo é top. Até porque o grip eu já falei pra vocês, já testei na verde limão, tem a luva aqui até hoje, tá na minha coleção, a luva é muito foda, top demais. Então essa aqui com certeza não vai me decepcionar, mas a gente, todo mundo quer fazer teste de tanque, quer saber se é a mesma coisa, se presta, se não presta, se gruda também, então não vamos fazer aqui agora. Mano, direto do pacote, sem pré-lavar e sem nada, já tirei só o plástico, vamos fazer teste de tanque agora com as bolas mais tops do mercado do momento do Brasileirão, tá bom? Então bora lá, B2 Ultimo Pro. Cara, que luva foda. Bora comigo. Vem cá. What the hell are you? Nós somos Venom. Galera, bora fazer o teste de grip no tanque. Mano, eu sou suspeito pra falar, porque essa luva aqui eu ajudei praticamente a construir, né? Corte gecko no negativo, mano, corte perfeito. Dorso em peça única, em neoprene, butter prime, que é um tecido respirável, elástico e muito confortável. Fora essa camada de látex natural, não é pintado, então não desbota. Cara, topzera demais, que ainda dá pra passar as proteções de dedo. Então, mano, luva perfeita pro canal do 2Venom. Gosto demais desse tipo de construção. Então, pra mim, é uma das mais top daí da minha coleção. Então, hoje, teste no tanque, tamanho 10. Olha pra vocês aí. E vamos lá, vamos calçar, mano, porque essa luva realmente dispensa comentários e elogios. Porque a luva é realmente muito braba, muito bonita e, mano, é muito confortável. Galera, não passei as talas ainda, a luva tá direto do pacote, beleza? Já aqui, ó, você pode ajustar com uma cinta de uma volta, muito boa demais, não tem pra lavar. Então, o que a gente vai fazer, né? Vamos lá, as vai estar um pouco molhada, que vocês podem ver, tá molhada, ó. Luva direto do pacote e olha o grip disso aqui, sem pra lavar e sem nada. Mano, é top mesmo, tô falando pra vocês que é top. Mas vamos lá, vamos molhar, esfregar um pouquinho e tentar segurar. Vamos ver se vai dar direto pro campo, direto do pacote, sempre a lavagem, beleza? Então, vamos lá, já vou esfregar só um pouquinho. Caraca, mano, ó. Mano, eu já falei pra vocês, uma das mais top que eu já peguei é essa aqui, velho. Não precisa de lavar, esfregar. Você pode pegar a luva direto pro jogo, porque ó, já tem grip foda pra caralho. Você pode segurar até com dois dedos. Cara, eu juro pra vocês que não tem pra lavagem. Não lavei. Tá direto do pacote. Só fiz o review e vim pra cá. Pode ver que tem até plástico ainda, ó. Ó, olha isso. Luva fantástica demais. Vai passar vergonha porque eu não vou conseguir fazer a lavagem da luva. Vai direto do pacote pro jogo. Então, mano, tá foda pra caramba, mano. B2, assim você quebra o pai, né, mano? Assim você quebra o papito, papai. Como é que eu vou lavar a luva, mano? Olha, bola mais difícil de segurar, hein? Essa bola aqui, galera, nova. Pelo amor de Deus, vocês podem esperar frangos no Brasileirão Série B, Série C e Série D. Porque essa bola nova, ela escorrega com uma facilidade imensa. Mas vamos lá, vamos pro teste. Pam, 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 pam. Que rufem os trambolhos. Mano, se eu segurar com dois dedinhos só, eu não vou nem lavar. É sério. Paraná. Ó, que isso, cara, eu desisto. B2, a mais braba, a mais top, a mais excelente. Sem lavar e sem esfregar, hein? Ó, tirando o excesso, você pode ver que você não caldo até branco aqui ainda. Nossa, a bola é difícil de segurar, tá? Mas olha isso. Será que dá com dois dedos? Dois dedinhos apenas, sem lavar, sem nada. Mano, se lavar essa luva, vai ficar melhor ainda. Modelo G-Fit Coach.
todas as condições climáticas. Que luva sensacional, galera. Ó, e o diferencial, hein? Você pode usar sem cinto. Olha que legal. Não é impressionante essa luva da B2? Brau. Passou. Não vou nem fazer mais nada. Agora aqui é só ir pro abraço. Acabou o teste. Passou. Acabou. Fala, galera. Infelizmente o vídeo ficou sem graça, né? Ficou pequeno, ficou curto, porque é a B2 Zeus Ultimo 3.0 modelo Diamond, que tem na Real Games para você comprar, tem também no site da Inglaterra, vou deixar o link na descrição para você comprar direto com o Bruno lá na Inglaterra, mas se você não quer esperar, quer comprar logo, porque vale a pena pra caralho e você vai ter uma experiência fantástica com essa luva, vou deixar também o link na descrição da Real Games para você ir lá e comprar. Essa luva aqui é a mais cara de todas, está R$499, frete grátis é 12 vezes sem juros, mas se você pagar no Pix a gente faz um descontinho para você, mas tem modelos mais baratos. Essa aqui é a mais cara de todas, porque além de ter uma cinta de uma volta removível, tem um Butter Prime aqui, fora esse lápis de 4mm, mano, que é fantástico. É o brabo, é o Brian. Mano, Barone das Luvas, MP2 Venom, teste grip no tanque, mais uma luva pra vocês. Passou com louvor, sem pré-lavagem. Não lavei, galera, foi direto do pacote. Fiz o review e vim pra cá pra fazer o testezão com vocês. Luva tava seca ainda, molhei ela aqui e ela já deu show. E muita luva de R$1.000, R$2.000 aí, que você vê no mercado. Vale a pena demais, tá? Compre a sua diretamente no site. Cupom de desconto MP2 Venom diretamente da Inglaterra, se quiser comprar lá. Tem cupom de desconto também MP2 Venom no site aqui da Real Games. Compra lá que tem desconto. R$499 tem desconto do cupom do canal MP2 Venom. Então corre pra você garantir a sua, essa aqui é minha. É braba, é a praia. Tamo junto, nós estamos vendo. Até o próximo vídeo. Valeu, Brunão. Que luva sensacional, piada. E eu tô guardando a 3.1, hein? Deve ser melhor que essa aqui. Valeu, tchau! What the hell are you? Nós somos Venom.